Evet, yatıyorum. Sen başka bir şişine kadar. Yesu. Yeah, é para fazer barulho. E eles depois veem ali o sinal. É bom para distrair. Olha aí, pode ver. Oh. Lost that one. We'll come back to Bronco next time. Mas viste como eles foram? Isso aparece a vermelho. Bem, vou fazer só mais este. Para ir para a caminha. Que este foi fraco. Até ela está em cima de ti, não? Mas parece que estou a ficar pior no jogo. No início foi melhor. A matar 11 gajos e caraças, isso aqui. Pois, calhar passou o dia inteiro a jogar. E papá, Lourenço! Mete gás! Aí, prisão. Não! Vá, olha, está a dar os bichos mais. Oh! Ah, és tu. É. Ah! Ai, matei. Eu estou a dar tiros. Olha, mate. Oh. Acho que a gente somos é muito bons para ir só os dois. Tu não tens selecionado Phil? Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Não, aquilo dá para selecionar. Não sei. Yeah.
targets. Bounty target identified. You're clear to engage. Tá aqui, já tá perto de mim. Ah, és tu, foda-se. Não sei se é ele que está a fugir de caminho. Ah, é. É. Pois estão. Chico, nós íamos tipo com a moto atrás dele. I'll drive. I'll drive. Ixi! Alright, passenger. Os gajos estão aqui à frente. You're being tracked by an enemy team. Evade and survive. Bounty target is down. Well done. Tá aqui gente dentro ainda, ou és tu? Mas ainda há alguém. Olha lá. Oi? Ouviste? Foi tipo um tiro. Moving. Um helicóptero aí por cima de ti. Tenho 4000. E tá um gajo de moto. Gas is inbound. Tô ouvindo passos. Au! Preciso de shields, caralho. Ué, um tiro do caralho. I'm taking fire! Hã? We're in safe zone. Watch for enemy.
Yeah. Yeah. Estão cá, estão. Eita. Set a drop point for your team. Pois, pelos vistos, eu estava a luz, tio, caralho. Redeploying to the AO. Vê só alguém no chat. Como é que se vai para o chat, sabes? É que eu acho que ainda há aqui alguém. Não sei o que descobri a saída. Oh, foda-se! Bem para cima! Assustou-me, caralho. Foda-se, ali refundido à minha espera. Me assustou. Mataste o gajo? Return to the front line. You lose, your fight is over. Cabrão. It's time. Break some. A sério? Epá, odeio quando a malta faz isto. Refundir-se. Tizi uma caixa lá de esquerda. Inércia. Tá aí, olha aí um shield. Já apanhas. Vamos descer por cima. Tem uma caixa dentro também.
Lado esquerdo, é. Por 100. Ué, tá em uma caixa. Caralho, és tu. Nossa. Ih, não tenho munições, viu, caralho. Com o míssil da força. Oh, oh, aí. É, yeah, pode ser aí. Já está tudo visto.
Comecei a olhar para trás das portas, ok. Marking new safe zone. Setting Claymore. Opa, eu queria ver se ainda arranjava qualquer coisa. Eu não sei se ali foi alguém. Vou ir ali. Ah, isto foi. Yeah, que estupidez. Foda-se. Você se assina lá? Mataste? Como é que eu tenho 5 kills? Mas tem infravermelhos. É. O que apanhei dele, nunca tinha jogado com esta. O gajo deu logo tiros? Ah! É de que lado? É ali. Eu não vejo ninguém lá. Moving. Disregard last. Oh, isso. Eu tentei ir lá buscar o loot. Um bocado arriscada. Poxa, eu acho engraçado é estes mamados vêm-nos logo. É isso que eu estava a esperar. É caralho. Só tenho um shield. Onde foi essa merda? Por baixo, acho.
174 só, Rita. Watch for enemy. Eu parecia que andava aqui alguém. Under 10 to go. Keep fighting. Oh, cara. O pé do carro, filho da puta. Temos de ir. Não matei, gajo. Oh, não. Less than 5 targets remain. Yes, we got you. Enemy in the area. Safe zone. Last chance, soldier. Kill or be killed. Oh, caralho. Oh, go. Okay. Causa do gajo, certeza. Eu mandei um abaixo ainda também. Lá. Yeah. não, só soubemos aguentar mais, bem. Ixi. Yeah. Ele falou que já não dava a matar, afinal. Fazer o SharePlay.